Olá, hoje eu vou falar um pouquinho mais sobre colorimetria básica, que é para todas as pessoas que me acompanham no canal saibam como funciona as ordens primárias de colorimetria, ok? Eu estou aqui com cartela de tons, os níveis de tons que eu estou mostrando, 6.0, 7.0, 9.1, embora não esteja muito leal aqui na cor, mas é mais ou menos isso que nós encontramos no cabelo nesses níveis de tom. Também nós temos depois o 8.0, 9.0, que daí não tem tom fantasia, 10.0 também. Eu quero começar falando sobre o que é aquele número que vem antes do ponto ali e os números que vêm depois do ponto, para deixar bem explicadinho. Aqui nós estamos num tom 6, que é loiro escuro, ponto 66. O 6, que eu vou falar mais para o final do vídeo, é representado pelo tom vermelho, pigmento vermelho, é uma cor fantasia, ok? Para nós conseguirmos deixar um cabelo vermelho intenso assim, partindo de um cabelo castanho natural, que é o 4.0, um exemplo, o que que nós devemos fazer? Nós conseguimos ele diretamente? Muito difícil. O que eu aconselho sempre é que para você conseguir um tom perfeito, você precisa ir um tom além. Por exemplo, você quer aqui uma base 6, você vai para além do 6, você dá uma descolorida naquele cabelo que está 4.0, 3.0, até chegar num fundo 7, que o fundo 7 é mais claro que o 6, ou fique entre o 6 e o 7. Aí sim você passa a tintura 6.66 com um washi de 20 volumes, e aí você vai realmente conseguir aquele fundo ali vermelho intenso e brilhante conforme tá lá na foto. Aqui, por exemplo, eu tenho um cabelo que tá com a raiz virgem, o meio dele ali, logo depois da raiz, tá cobre, e as pontas estão com um castanho avermelhado, meio amarronzado, feio, muito feio. O que que aconteceria se nós passássemos aquele vermelho aqui nesse cabelo diretamente? Na raiz ficaria vibrante, onde está cobra ali ficaria mais ou menos, e nas pontas ficaria escuro, ficaria um tom tipo 4,66 por aí. Então, qual é o procedimento correto aqui? É nós descolorirmos as pontas, se o cabelo aguentar, é claro, abrir ele até que ele fica pelo menos naquele fundo cobre do meio ali. Depois ainda eu faria um cobre na raiz para depois por cima passar o 6.66 ou 5.66 para nós conseguirmos um tom fiel da raiz às pontas, senão a raiz ficará mais clara, desbotará mais rápido e ficará um cabelo sempre manchado e sempre feio. Então primeiro nós temos que abrir as pontas, começando sempre pelas pontas. Conseguiu um tom parelhinho no fundo dele, aí sim, então, você parte para aquele outro tom que você quer, que não precisa ser aquele vermelho, pode ser qualquer outro tom que nem está aparecendo aqui, diversos tons, todos esses são válidos, tá? Para você deixar um cabelo parelhinho, tem que fazer mais ou menos isso. Onde está mais escuro, você tem que clarear e deixar todo ele no mesmo nível de clareamento. Aí sim, nós podemos partir para o tom que nós queremos e sempre lembrando que você tem que deixar sempre um tom mais claro do que aquele tom que realmente você quer. Quando eu falo assim de tom que você quer, não é o tom fantasia, e sim a base. Se você quer um loiro escuro marrom, que é o 6.7, então você consegue um fundo 7 primeiro, aí depois você passa o 6.7. Muitas pessoas me perguntam diariamente como é que eu faço para chegar no cabelo pérola. Eu posso passar o 12, o 8, 9, ficará a pérola? Tanto pérola como acinzentado, como platinado, como manteiga. Para nós conseguirmos esses tons, nós primeiros temos que entender o seguinte: nós temos que chegar num fundo de clareamento 10, o mais claro de todos. Aí, se nós chegarmos nesse fundo de clareamento, que é aquele amarelo clarinho que eu já vou mostrar, aí então sim você pode colocar um 1089, que é o pérola, tá? Não use o 1289, que o 1289 é super clarador, não é tonalizante.
Use um 10.89 para pérola ou 10.1 para acinzentado. E aqui nós temos um cabelo loiro no fundo 10, que está com uma tintura de outra cor aqui em cima, e eu quero falar sobre isso. Claro, isso aqui é só para tons de efeitos. Mas nunca vá de um tom loiro, super loiro, tipo 10, diretamente para um tom mais escuro, ok? Primeiro nós temos que dourar esse cabelo. Sempre que nós quisermos escurecer um cabelo, nós temos que dourar ele. Então, aqui, por exemplo, nós já temos um cabelo com um fundo entre o 9 e o 8. Nas pontas está um 8. Então, já fica ideal para você acinzentar, por exemplo. Tem muitas pessoas que dizem assim: eu quero sair do fundo 10, mas eu quero um cinza mais escuro. Então, primeiro você doura ele, vá lá para um fundo 8 ou para um fundo 7. Vai com um OX de 10 volumes, escurece, deixa ele bem douradão. Aí depois sim, você tonaliza ele com o tom fantasia que você quer. Aí você pode escolher um tom acinzentado, tipo 8.1, 7.1, que ficará bem leal e muito maravilhoso. Também não podemos ir, por exemplo, do loiro para o vermelho direto. Vale para todos os tons. Então você vai passar, ele logo vai desbotar. E vai passar para o rosa, um rosado, feio, manchado. Então, primeiro você também deixa ele bem dourado, numa altura do 7. Aí, depois, sim, você passa o vermelho da sua preferência. Se você quer um vermelho mais aberto, entre o 8 e o 7. Se você quer um vermelho mais fechado, entre o 7 e o 6. Esses são fundos de claramentos mais ideais. Se quer um vermelho bem escuro, aí sim vai para um 5. Aqui estou mostrando então o fundo de clareamento 10, gente. É o mais clarinho de todos. Então, quando você descolore o cabelo e fica nesse tom amarelo clarinho, clarinho, aí então, a partir daqui, você pode colocar o platinado, ou você pode colocar o perolado, ou você pode colocar o acinzentado dentro desse tom, tá? Mas nunca com super clareadores. Com matizadores, que hoje tem bastante, tipo 12-111, 12-122. Mas de preferência que você use um, que é um pérola, use 10.89 com a xis de 10 volumes. Lava o cabelo antes, com ele úmido ainda. Passe e vai massageando mecha por mecha, deixa agir. Aí você vai cuidando ali como é que tá ficando a cor. Achou que tá bom? Normalmente é entre 15, 20 a 25 minutos, vai depender da porosidade do fio. E sobre os intensificadores de tons, né? Nós temos os intensificadores vermelho, verde, azul, né? Temos as formas de corretivos também, né? Tem uma diferençazinha entre uns e outros, tá? Na utilização dos nossos cabelos. O intensificador de tons nós vamos utilizar para intensificar, como o nome já diz, né? Um tom. Se você está com o cabelo vermelho e você quer ele mais vermelho ainda, você pode colocar um pouquinho de intensificador. Qual é a quantidade? Para uma quantidade de tinta vermelha que você estiver usando, você vai usar a metade de intensificador, ou um pouco menos, você que sabe o quanto que você quer intensificar. Não conta para o uso da oxigenada, porque ele está entrando aí como se fosse depois do ponto, tá? Um tom fantasia. Então, não precisa cuidar a oxigenada. A oxigenada você vai olhar conforme a marca da tinta que você está usando, se é um por um, se é um por dois, normal, mas você pode acrescentar ali um intensificador junto. Isso vale para o vermelho, para o verde, para os cabelos azuis, que as meninas gostam aí também, é a mesma coisa. Então, para você pintar, por exemplo, um cabelo de verde ou de azul, você vai abrir esse tom, deixar ele no fundo 7, 8, por aí, vai comprar uma tintura que você queira usar, o fundo, né, com o fundo 7, 8. E aí, você vai colocar a metade dessa quantidade de tinta que você vai usar, verde, por exemplo, ou azul ou roxo, é dentro dessa quantidade de tinta que você vai usar. E aí, você mistura com a oxigenada normal e pinta o cabelo. Aqui nós estamos falando sobre os corretivos, tá? Sobre a neutralização. O que neutraliza cada tom. Então, a estrela de Oswald diz tudo. É só nós estudarmos isso aqui. Nós podemos também misturar o verde com o azul para dar um tom entre o verde e o azul. Nós podemos misturar o verde com o amarelo para dar um tom entre o verde e o amarelo, que daí vai neutralizando cada tom que você está, que está lá em cima do outro lado, entendeu?
É assim que funciona. E é da mesma maneira que eu expliquei ali como tingir um cabelo de colorido, vale também para neutralizar. Você acrescenta junto com a tintura, porque sozinho eles não fazem efeito, então você tem que colocar junto com a tintura. E aí você não conta ele para a quantidade de oxigenado, tá? Como eu expliquei nos cabelos coloridos. Então era isso por hoje. Muito obrigada pela sua companhia, muito obrigada pela sua atenção. Um grande beijo no coração e namastê.